Livro Sistema da Chave Mestra. Introdução, parte 1. É meu privilégio anexar aqui a parte 1 do Sistema de Chave Mestra. Você traria mais poder para a sua vida, obteria a consciência do poder, mais saúde, obteria a consciência da saúde, mais felicidade, obteria a consciência da felicidade. Viva o espírito dessas coisas até que se tornem suas por direito. Então será impossível mantê-las longe de você. As coisas do mundo são fluidas por um poder dentro do homem pelo qual ele as governa. Você não precisa adquirir esse poder, você já tem. Mas você quer entender esse poder. Você deseja usá-lo. Você deseja controlá-lo. Você quer se impregnar com ele, para que possa seguir em frente e tomar o mundo diante de você. Dia após dia, conforme você avança e persiste, conforme ganha impulso, conforme sua inspiração se aprofunda, conforme seus planos se cristalizam, conforme você ganha compreensão, você perceberá que esse mundo não é uma pilha morta de pedras, metais e madeiras, mas que é uma coisa viva. É feito do coração pulsante da humanidade. É uma coisa cheia de vida e beleza. É evidente que é necessário entendimento para trabalhar com o material dessa descrição, mas aqueles que chegam a esse entendimento são inspirados por uma nova luz, uma nova força. Eles ganham confiança e maior poder a cada dia. Eles realizam suas esperanças e seus sonhos tornam-se realidade. A vida tem um significado mais profundo, de um modo mais completo e claro do que antes. E agora, vamos à parte 1. Parte 1. 1. Quem tem mais, acumula mais. É uma expressão verdadeira em todos os planos da existência. A ideia de que a perda sempre leva a uma perda maior é igualmente verdade. 2. A mente criativa e as condições, o ambiente, todas as experiências da vida são resultados de nossa atitude mental habitual ou predominante. 3. A atitude da mente depende necessariamente do que pensamos. Portanto, o segredo de todo poder, toda conquista e toda posse depende do nosso método de pensamento. 4. Isso é verdade porque devemos ser antes de podermos fazer. E podemos fazer apenas na medida em que somos. E o que somos depende do que pensamos. 5. Não podemos expressar poderes que não possuímos. A única maneira pela qual podemos assegurar a posse do poder é nos tornarmos conscientes do poder. E nunca podemos nos tornar conscientes do poder até que aprendamos que todo o poder vem de dentro. 6. Existe um mundo interno, um mundo de pensamento, sentimento e poder, de luz, vida e beleza. E embora invisível, suas forças são poderosas. 7. O mundo interior é governado pela mente. Quando descobrirmos esse mundo, encontraremos a solução para todos os problemas, a causa para todos os efeitos. E uma vez que o mundo interior está sujeito ao nosso controle, todas as leis de poder e posse também estão sob o nosso controle. 8. O mundo externo é um reflexo do mundo interno. O que aparece de fora é o que foi encontrado dentro. No mundo interior pode ser encontrada a sabedoria infinita, poder infinito e um suprimento infinito de tudo o que é necessário, esperando por desenvolvimento, aprimoramento e expressão. Se reconhecermos essas potencialidades no mundo interno, elas tomarão forma no mundo externo. 9.
A harmonia no mundo interno será refletida no mundo externo por condições harmoniosas, ambientes agradáveis e o melhor de tudo que existe. É a base da saúde e um elemento essencial necessário para toda grandeza, todo poder, toda realização, toda conquista e todo sucesso. 10. Harmonia no mundo interior significa a habilidade de controlar nossos pensamentos e de determinar por nós mesmos como qualquer experiência pode nos afetar. 11. Harmonia no mundo interno resulta em otimismo e riqueza. Afluência dentro resulta em afluência fora. 12. O mundo exterior reflete as circunstâncias e as condições da consciência interior. 13. Se encontrarmos sabedoria no mundo interior, teremos a compreensão para discernir as possibilidades maravilhosas que estão latentes nesse mundo interior e receberemos o poder de fazer com que essas possibilidades se manifestem no mundo exterior. 14. À medida que nos tornamos conscientes da sabedoria do mundo interior, mentalmente tomamos posse dessa sabedoria. E ao tomarmos posse mental, adquirimos a posse real do poder e da sabedoria necessários para trazer a manifestação essencial para nosso desenvolvimento mais completo e harmonioso. 15. O mundo interno é o mundo prático no qual os homens e mulheres de poder geram coragem, esperança, entusiasmo, confiança, credibilidade e fé, pelos quais eles recebem a inteligência refinada para ter a visão e a habilidade prática para torná-la real. 16. A vida é um desdobramento, não um acréscimo. O que vem a nós no mundo externo é o que já possuímos no mundo interno. 17. Toda posse é baseada na consciência. Todo ganho é o resultado de uma consciência acumulativa. Toda perda é o resultado de uma consciência dispersa. 18. A eficiência mental depende da harmonia. Discórdia significa confusão. Portanto, aquele que deseja adquirir poder deve estar em harmonia com a lei natural. 19. Estamos relacionados com o mundo externo pela mente objetiva. O cérebro é o órgão dessa mente. E o sistema de nervos, cérebro espinhal, nos coloca em comunicação consciente com todas as partes do corpo. Esse sistema de nervos responde a todas as sensações de luz, calor, odor, som e sabor. 20. Quando essa mente pensa corretamente, quando entende a verdade, quando os pensamentos enviados pelo sistema nervoso, cérebro espinhal, para o corpo são construtivos, essas sensações são agradáveis, harmoniosas. 21. O resultado é que construímos força, vitalidade, todas as forças construtivas em nosso corpo. Mas é por meio dessa mesma mente objetiva que toda angústia, doença, carência, limitação e toda forma de discórdia e harmonia são admitidas em nossas vidas. Portanto, é por meio da mente objetiva, por meio do pensamento errado, que nos relacionamos com todas as forças destrutivas. 22. Estamos relacionados com o mundo interior pela mente subconsciente. O plexo solar é o órgão dessa mente. O sistema simpático de nervos preside todas as sensações subjetivas, como alegria, medo, amor, emoção, respiração, imaginação e todos os outros fenômenos subconscientes. É através do subconsciente que nos conectamos com a mente universal e nos relacionamos com as forças construtivas infinitas do universo. 23.
É a coordenação desses dois centros do nosso ser e a compreensão de suas funções que é o grande segredo da vida. Com esse conhecimento, podemos trazer as mentes objetivas e subjetivas para uma cooperação consciente e, assim, coordenar o finito e o infinito. Nosso futuro está inteiramente sob nosso controle, não está à mercê de nenhum poder externo caprichoso ou incerto. 24. Todos concordam que há um princípio ou consciência que permeia todo o universo, ocupando todo o espaço e sendo essencialmente do mesmo tipo em todos os pontos de sua presença. É todo poderoso, é todo sabedoria e sempre presente. Todos os pensamentos e coisas estão dentro de si. É todo em tudo. 25. Existe apenas uma consciência no universo capaz de pensar, e quando pensa, seus pensamentos se tornam coisas objetivas para ela. Como essa consciência é onipresente, ela deve estar presente em cada indivíduo. Cada indivíduo deve ser uma manifestação dessa consciência onipotente, onisciente e onipresente. 26. Como existe uma consciência no universo que é capaz de pensar, segue-se necessariamente que sua consciência é idêntica à consciência universal. Ou, em outras palavras, toda mente é uma só mente. Não há como evitar essa conclusão. 27. A consciência que se concentra nas células cerebrais é a mesma consciência que se concentra nas células cerebrais de todos os outros indivíduos. Cada indivíduo é apenas a individualização da mente universal, ou Deus, a mente cósmica. 28. A mente universal é energia estática ou potencial, simplesmente. Só pode se manifestar por meio do indivíduo, e o indivíduo só pode se manifestar por meio do universal. Eles são um só. 29. A habilidade do indivíduo de pensar é a sua habilidade de agir no universal e trazê-lo à manifestação. A consciência humana consiste apenas na capacidade do homem de pensar. A mente em si é considerada uma forma sutil de energia estática, da qual surgem as atividades chamadas de pensamento, que é a fase dinâmica da mente. A mente é energia estática, o pensamento é energia dinâmica, as duas fases da mesma coisa. O pensamento é, portanto, a força vibratória formada pela conversão da mente estática em mente dinâmica. 30. Como a soma de todos os atributos está contida na mente universal, que é onipotente, onisciente e onipresente, esses atributos devem estar presentes o tempo todo em sua forma potencial em cada indivíduo. Portanto, quando o indivíduo pensa, o pensamento é compelido por sua natureza a se corporificar em uma objetividade ou condição que corresponderá à sua origem. 31. Todo pensamento, portanto, é uma causa e toda condição um efeito. Por isso, é absolutamente essencial que você controle seus pensamentos de modo a produzir apenas as condições desejáveis. 32. Todo poder vem de dentro e está absolutamente sob o seu controle. Vem por meio de conhecimento exato e pelos exercícios voluntários de princípios exatos. 33. Deve ficar claro que, quando você adquire uma compreensão completa dessa lei e é capaz de controlar seus processos de pensamento, pode aplicá-la a qualquer condição. Em outras palavras, você terá entrado em cooperação consciente com a lei onipotente, que é a base fundamental de todas as coisas. 34.
A mente universal é o princípio de vida de cada átomo que existe. Cada átomo está continuamente se esforçando para manifestar mais vida. Todos eles são inteligentes e procuram cumprir o propósito para o qual foram criados. 35. A maioria da humanidade vive no mundo exterior. Poucos encontraram o mundo interno. E, no entanto, é o mundo interno que faz o mundo externo. É, portanto, criativo e tudo o que você encontra em seu mundo externo foi criado por você no mundo interno. 36. Esse sistema o levará a uma compreensão do poder que será seu quando você compreender essa relação entre o mundo externo e o mundo interno. O mundo interior é a causa. Para mudar o efeito, você deve mudar a causa. 37. Você verá imediatamente que esta é uma ideia radicalmente nova e diferente. A maioria dos homens tenta mudar os efeitos trabalhando nos efeitos. Eles não conseguem ver que isso é simplesmente mudar uma forma de angústia por outra. Para remover a discórdia, devemos remover a causa. E essa causa pode ser encontrada apenas no mundo interior. 38. Todo crescimento vem de dentro. Isso é evidente em toda a natureza. Cada planta, cada animal, cada ser humano é um testemunho vivo dessa grande lei. E o erro de todos os tempos está em buscar força ou poder de fora. 39. O mundo interno é a fonte universal de suprimento, e o mundo externo é a saída para o riacho. Nossa capacidade de receber depende do nosso reconhecimento dessa fonte universal, dessa energia infinita, da qual cada indivíduo é uma saída, sendo um com todos os outros indivíduos. 40. O reconhecimento é um processo mental. A ação mental é, portanto, a interação do indivíduo sobre a mente universal. E como a mente universal é a inteligência que permeia todo o espaço e anima todas as coisas vivas, essa ação é a reação mental, é a lei da causalidade. Mas o princípio da causalidade não existe no indivíduo, mas na mente universal. Não é uma faculdade objetiva, mas um processo subjetivo, e os resultados são vistos em uma variedade infinita de condições e experiências. 41. Para expressar a vida, deve haver mente. Nada pode existir sem mente. Tudo que existe é alguma manifestação dessa substância básica, a partir da qual e pela qual todas as coisas foram criadas e estão sendo continuamente recriadas. 42. Vivemos em um mar insondável de substância mental. Essa substância está sempre viva e ativa. É sensível ao mais alto grau. Ela toma forma de acordo com a demanda mental. O pensamento forma o molde ou matriz a partir da qual a substância se expressa. 43. Lembre-se de que é apenas na aplicação que o valor consiste, e que um entendimento prático dessa lei substituirá abundância por pobreza, sabedoria por ignorância, harmonia por discórdia e liberdade por tirania. E certamente não pode haver maior bênção do que essas, de um ponto de vista material e social. 44. Agora faça a inscrição. Selecione uma sala onde você possa ficar sozinho e sem ser incomodado. Sente-se ereto, confortavelmente, mas não relaxe. Deixe seus pensamentos vagarem por onde quiserem, mas permita que permaneçam perfeitamente parados por 15 minutos a meia hora. Continue assim por 3 ou 4 dias ou por uma semana, até que você assegure o controle total do seu ser físico.
45. Muitos acharão isso extremamente difícil. Outros vencerão com facilidade. Mas é absolutamente essencial assegurar o controle completo do corpo antes de você estar pronto para progredir. Na próxima semana, você receberá instruções para a próxima etapa. Entretanto, você deve ter dominado essa etapa. Encerro esse conteúdo por aqui e aguardo você na continuação do audiobook O Sistema da Chave Mestra. Obrigada e até lá!